Bom, galera, é o seguinte, estou aqui com o Daniel. Daniel aí de São Bernardo. Como é o nome da empresa mesmo, Daniel? Prática, locação. O Daniel aqui, ó, quero agradecer o Daniel. Primeiro dia, valeu. Toca aí, é nóis. Novo membro da máfia, galera. Daniel, quando precisar de uma força aí, é Nem nóis, hein? vou Já precisar. furamos o dedo aqui, ó, no pacto da máfia. E é o seguinte, Daniel saiu super bem, ó. Acabamos super no horarinho. Vocês sabem que às vezes demora, às vezes a gente acaba ficando aqui até mais tarde, né? Mas o Daniel foi super prático, assim, no pegar do manuseio mesmo da ferramenta, né? Fez aqui um mapeamento bacana da Kombi, ó. Vocês podem ver que tá bem preciso, bem bacana, bem legal. Hoje a gente viu aqueles conceitos que já são de praxe aí, né? É o stroke, máscara preta, Newton, Shatter. Fizemos esse conteúdo aí com matemática anos 80. Tem ali o DeLorean, ó, Dr. Brown. Quando eu tinha o cabelo comprido, o povo falava que era o Dr. Brown. Então é isso aí, olha lá o Shatter, tá vendo com o efeito de explosão do Video Copilot, Motion Essentials, Action Movie Essentials, aliás. E é isso aí. Daniel amanhã tá aí de volta, né, Daniel? E aí, vamos estar aí terminando e amanhã eu posto o resultado, beleza? Você que quer fazer parte dessa máfia também, curso desmistificando videomapping individual, tem várias datas agora em julho, porque vou tirar umas férias do meu trabalho regular aí. Para quem gosta do curso em grupo aí, vai ter curso em grupo. O pessoal me pergunta às vezes, Daniel: ah, mas o curso em grupo é igual ao curso individual? Depende. Se você vai no rodízio para comer em 10 pessoas, é igual quando você vai para comer sozinho? Não é, né? É mais assim, eu vou me esforçar o possível. Eu confesso que tenho me surpreendido com os cursos em grupo, porque as pessoas têm assimilado bacana os conteúdos, sem contar que vai ser num espaço super bacana, que é o espaço da Alugreco. A Lu Greco, que é cenógrafa do Castelo Rá-Tim-Bum, grande amiga minha, foi cenógrafa do Castelo Rá-Tim-Bum, Ilha Rá-Tim-Bum, como que chama o outro? Cocoricó. Então, é super bacana vocês conhecerem a Lu também. Quem quiser participar desse curso, vai lá. Aqui o legal, na verdade, na minha casa, ó, porque a instalação já está toda ali, ó, né? Projetores suspensos, a gente faz um blend de 18 metros. Lá não tem como fazer um blend de 18 metros. Lá nós fazemos um blend com dois projetores. O pessoal está perguntando se lá vai ter bolo? Claro que lá vai ter bolo, tanto lá quanto aqui amanhã. Vai ter bolo, vamos fazer. Tá a Kombi aí. Então, se você quer fazer parte dessa máfia, curso Desmistificando Videomap, entre em contato, YouTube, Instagram. Facebook, essa caixa de Pandora fétida, mas que é legal. E-mail, telefone, beleza? WhatsApp. E é isso aí, sabe? Porque hoje foi mais um desvídeo. Cadê o videomap? Amanhã tô aqui com o Daniel. Abraço.